compro nada sem pedir conselho, sem calcular, sem saber por que eu tô comprando isso. Eu preciso disso ou eu quero? Porque criança compra o que quer, adulto compra o que precisa, né? E o pobre chega, vou pagar pra todo mundo, até pode pedir o que você quiser. O grande problema da minha vida financeira começou com a falta de educação, a falta de modelagem positiva financeira. Meu pai ganhava, gastava, sempre enrolado. Eu comecei a achar normal que era, vai ali, pega 50 reais com teu tio, pega 100 reais com a tua avó. Eu comecei a achar que era normal. Você, tô mal, vou ali pedir dinheiro pros outros. Até que as coisas foram piorando quando eu percebi que a vida era... Quando eu comecei a ir pra rua trabalhar, já adolescente pra jovenzinho, comecei a perceber que a vida era muito difícil, porque eu ganhava R$450 e tinha que viver com aquilo. Eu era músico nessa época, eu queria fazer uma aula, que a aula de violão era 280, eu ganhava 450. Então, com 17, 18 anos, eu comecei a ganhar mais. Para 18 para 19, eu comecei a ganhar mais. Só que o dinheiro ia embora no mesmo dia, porque era um modelo muito forte da minha família. Estava repetindo o comportamento dos seus pais. Repetia comportamento, assim, absurdamente, entendeu? E aquela coisa que você ganha... Eu lembro um dia que eu ganhei R$5.000, foi o dinheiro máximo que eu ganhei de uma produção lá musical que a gente fez. Aí eu liguei para todos os meus amigos, vamos sair para comer hoje, que é por minha conta. Ou seja, eu não tinha dinheiro nem pra comer no outro dia. Aí tu ganha um dinheiro do que pagar pra todo mundo, né? E hoje em dia, andando com muita gente rica, eu vejo que rico divide a conta, né? Uhum. O cara te convida e no final ele fala, deu R$100 pra cada um. Eu falo, pô, não é possível, mano, o cara é bilionário. R$100 pra cada um. E o pobre chega, vou pagar pra todo mundo. Até pode pedir o que você quiser. Então, eu comecei a ter dificuldades maiores, até que... Mas eu percebi uma coisa nesse tempo, que eu não gostava de trabalhar pra ninguém. Eu decidi que eu queria ser alguém na vida. Eu falei, não, cara, eu tenho que partir pra ser grande, eu quero ser grande. Eu sempre pensei, essa questão de você modelar pensamento, as pessoas acham que é clichê, mas é pura verdade. O problema é o seguinte, a gente tinha uma vida de classe média baixa, mas porque meu pai era comandante dos fuzileiros, a gente convivia, por causa do título dele, com gente de classe alta. Uhum. Então todo mundo tinha carrão, a gente tinha um chevetinho. Todo mundo andava de Nike, a gente andava de Quechute. Então o grau comparativo foi muito destruidor para nossas emoções. Então eu e meus irmãos, a gente cresceu cheio de complexos, cheio de rejeições e tal, mas por causa da comparação. E naquele dia eu percebi que quando eu sou empregado de alguém, meu destino tá na mão dessa pessoa. Porque eu achei que ia casar tudo certo e casei desempregado. Naquele dia eu fiz uma declaração, eu nunca mais vou trabalhar pra ninguém. Eu vou ser dono do meu próprio negócio. E realmente, eu casei 15 de junho. Em setembro eu comecei a minha agência de turismo, nos fundos da minha casa. E isso em 2005. 2007, a empresa começou a crescer. A empresa começou a acontecer, a gente começou a trabalhar com Oriente Médio, fazer viagens focadas em Israel, a gente começou a prosperar. 2008, a gente começou a ganhar muito dinheiro. 2009, a gente explodiu. Bum, viramos a terceira maior empresa do país no segmento. 2009, nossa. 2010, 2011, a gente ficou na liderança. Tudo dando certo. Dando certo na minha cabeça. Hoje eu vejo que eu tava fazendo um monte de burrice, vou chegar aí. Eu tava orgulhoso. Então, em 2009, 2010, eu comprei meu primeiro carrão, aí ficava chegando mais cedo na casa da minha avó pra todo mundo ver, os primos ver eu chegando de carro. Orgulho, vaidade. Eu achava que era o dono da verdade. Às vezes vinha um colaborador e falava, Thiago, acho que nossa equipe de venda tá certa. Eu falei, você trabalhou onde pra falar assim? Você tem qual experiência? Então, não escutava ninguém. Achava que sabia as coisas, não busquei consultoria, não busquei mentores, mas tinha dinheiro. O dinheiro tava no caixa, eu tava achando, tá tudo bem, Deus tá comigo, vambora. E aí quando chegou de 2013 pra 2014, eu tive um insight, porque tem uma passagem bíblica que Moisés fala assim, não tem mais jeito. E aí Deus fala pra Moisés, o que que você tem na mão? Eu falo, tenho um cajado, então usa o cajado. E aí eu falei isso pra Janine, minha esposa, falei, o que que a gente tem na mão? Ela falou, Thiago, a única coisa que você tem é o diploma do mestrado. Eu tinha feito, na época que eu tava no auge lá da empresa, um mestrado nos Estados Unidos em business e coaching, mas mestrado na universidade, um ano e meio nos Estados Unidos e tal. Eu tinha esse diploma. Falei, quer saber? Eu vou começar a dar aula disso. Eu sempre falei bem em público, justamente por causa da igreja, que geralmente você tem muito acesso a isso, né? A tocar em público, a falar em público. Eu tinha já essa habilidade natural de falar em público. E aí eu montei um curso totalmente quebrado. Eu tinha 580 amigos no Facebook. E falei, ó, curso com o Thiago Brunet. Eu te ensino o que você tem que fazer para não quebrar na vida. Como suportar emocionalmente as pressões. Tudo que eu estava passando, eu botei ali. Eu lembro que eu sempre fui um cara que defende muito a verdade, né? Então eu falei assim, eu vou botar tudo, só o que eu posso realmente oferecer pro cara. Aí eu botava lá embaixo, mestre em coaching pela Florida University e tal. Nunca tinha praticado isso na vida, mas era o diploma que eu tinha. E aí eu comecei a anunciar no Facebook e 12 ou 13 pessoas acreditaram e foram. E tipo, tinha muita gente boa, foi um diretor de Petrobras. Eu usei o nome coach na época, que tava na novidade. Quando acabou o curso, eu falei, Janine, e aí, sobrou algum dinheiro que a gente ia pagar
apostila, não sei o quê. Ela fez todas as contas, falou, Thiago, pagamos todo mundo, todos os fornecedores, e sobrou 20 mil reais. Falei, 20 mil reais? Bastante. Eu falei, é muito dinheiro. Descobriu o nosso negócio. Eu amo fazer isso, eu sei fazer isso, e dá dinheiro. E o grande lance foi que é o seguinte, antigamente, eu tinha que trabalhar e o dinheiro que entrava na conta não era meu. Era muito fornecedor, passagem aérea, não sei o quê. Hoje em dia, não. Se entrou na conta, já é nosso. E aí eu escrevi o livro Rumo ao Lugar Desejado. Eu vendi 52 mil livros do Rumo ao Lugar Desejado a 40 reais debaixo do braço. Ia de lugar em lugar, de casa em casa, de igreja em igreja, de empresa em empresa. Eu e Janine, minha esposa, não vendendo esse livro. A gente vendeu 42 mil livros. Aí tinha dia que eu voltava pra cá e falei assim, Janine, te levantou tantos mil. Ela falou, então é só escalar agora. É só a gente começar a fazer várias vezes com pessoas diferentes. A gente começou a montar um modelo de negócio, Janine, que foi o Instituto 10. Toda hora eu ouço a Janine e falo, Janine, guerreira. Guerreira. E com 4 filhos. E o Instituto Destiny, que começou nesse dia, nesse curso, hoje ele é avaliado e foi vendido por 126 milhões de reais, quase 5 anos depois. Então, você tem que começar, porque você não sabe de onde vai vir a virada do jogo. E eu sempre fui um cara, procurei todo mundo, muita gente perdoou a dívida, muita gente não perdoou, mas facilitou. Por uns 9 meses, todo o dinheiro que a gente ganhava, eu lembro disso, assim, ó. Porque eu sempre fui muito bom de ganhar dinheiro. Então, eu ia pra rua, aí eu voltava com 50 mil reais naquele mês. Vendi livro, fiz palestra, não sei o quê, a gente pegava 49 mil. Ligava pra credor e falava, ó, tenho 9 mil pra acertar, tenho 5 mil, tenho 40, tenho... E R$1.000 a gente comia e a gente ficou muito tempo comendo miojo. Eu passei por situações extremas também. A gente não vamos tocar no dinheiro enquanto a gente não pagar a dívida. A gente levou muito a sério. Então a gente não passeava, não ia no cinema, não comprava nada. Tipo, mas tem R$20 aqui. Chegou uma época que eu lembro que a gente tinha uma gaveta com dinheiro. Ela falou, vamos no cinema? A gente tinha muita bolinha de dinheiro, que era dos cursos. Eu falei, não vamos, é tudo pra dívida. E a gente pagou muito rápido a dívida. E aí, cara, com essa experiência, porque como eu aprendi a dar palestra e fazer curso no pior momento da minha vida, eu aprendi muito rápido. Porque o teu estado emocional acelera muito o aprendizado, né? Hoje, a gente tem prosperado de uma forma exponencial e eu tenho as emoções no lugar da mesma forma que se eu não tivesse o dinheiro. Então, eu não compro nada por empolgação. Isso mudou de lá de trás. Mudou completamente. Eu não compro nada sem pedir conselho, sem calcular, sem saber por que eu tô comprando isso. Eu preciso disso ou eu quero? Porque criança compra o que quer, adulto compra o que precisa, né? Então, eu comecei a... Deveria, né? Ser assim. O adulto, emocionalmente falando, sim, né? Ele consegue ter a maturidade para falar, cara, eu quero, mas não preciso, entendeu? O maior conselho é governar suas emoções. Segundo, é você começar, quando tá quebrado, a inserir-se em ambientes que vão te ensinar a decolar dali. Eu lembro que aí eu comecei a ir em lugares, eu comecei a estudar, nunca tinha estudado sobre empreendedorismo e era empresário, que loucura. Aí eu comecei um monte de palestra de empreendedor, comecei um monte de coisa ligada a isso, comecei a ler muito livro, eu li muito livro nessa época que eu tava quebrado, porque eu falei, nunca mais vou passar por isso. E por último, tá determinado a nunca mais voltar pra lama. Tá determinado a mudar de vida. Tá determinado a fazer tudo que você tem que fazer. Não ter medo de trabalho. É sempre ser cauteloso com as amizades, mas quando perceber que a conexão é certa, investe ali, porque pode abrir uma porta boa pra você de negócios. E acima de tudo, o que funcionou pra mim, foi a fé. Eu sempre acreditei que não era o meu fim. Assim, numa hora Deus dá uma reviravolta na minha vida, né? Eu acredito muito que Deus tem um controle do nosso futuro. Então, eu crio meu destino com as minhas decisões, mas confiando completamente no Deus que escreveu cada dia. E isso me tirou da lama muito rápido, me amadureceu muito rápido, e hoje eu ensino pessoas, através do Clube de Inteligência, das nossas redes sociais aí, eu ensino pessoas a não passarem pelo que eu passei, emocionalmente e financeiramente.